Que bom que você está aqui. Quanto mais você der espaço para a palavra de Deus na sua vida, mais Deus estará nas suas palavras. Quanto mais lugar você der para a palavra de Deus no seu coração, quanto mais a palavra de Deus entra pelos seus ouvidos e cai no seu coração, mais Deus estará nas palavras que saem da sua boca. Haverá fruto, eficácia, milagres, e Ele vai ser glorificado. João 15,8 diz que nisto teu Pai é glorificado, em que deis muito fruto. Que essa seja uma semana de muito fruto na sua vida. Muita sabedoria, milagres, paz no seu coração, saúde no seu corpo, vitória financeira nos negócios, unidade na família. Porque a palavra de Deus, ao mesmo tempo que ela vai gerando o fruto do Espírito Santo, ela vai retirando de nós aquilo que nós não conseguimos desvencilhar. Não é por culpa, não é por esforço. Os rios da graça tiram de nós a tristeza, a depressão. É incrível, irmãos, que o cego chega diante de Jesus, Jesus fala: vê. E a palavra de Jesus, junto com a voz de Jesus, vai o Espírito. E aquele cego não enxergava, mas quando a palavra chega até nele, ele enxerga. O desempenho muda, porque o poder está na palavra, no Espírito. Você se expõe à palavra muda você. A palavra arranca de você a depressão, o vício. A palavra de Deus tira de você o medo, a ansiedade, a impureza. Não é que você tem que parar com isso, é Deus que tira e coloca nojo no pecado. Somos feituras de Deus, criados em Cristo Jesus. Estar numa igreja cristã não é ter que parar com isso. Se for para a igreja, tem que parar com isso. Não! Ninguém consegue parar com isso. Se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. É o Senhor que se compromete em te aceitar do jeito que você é. E se compromete em mudar você. Ele toma para si essa responsabilidade de todas as áreas da sua vida. A tua área financeira, a tua área familiar, sexual, sentimental, emocional, psicológica, espiritual. Todas as áreas Ele dá conta. Você só se entrega como foi pregado. Você continua se entregando a essa atmosfera. E essa atmosfera celestial, ela muda a tua maneira de pensar, falar, sentir, agir, se relacionar. A palavra de Deus muda o teu desempenho. A palavra de Deus arranca a tristeza. Porque a palavra de Deus, ela é viva, ela é espírito e vida. Feche seus olhos e diga: Senhor, eu quero habitar na tua presença. No teu carro, ligue mensagens, louvores que tenham a palavra de Deus. Na tua casa, ligue na internet coisas que tenham a palavra de Deus. Invista tempo na presença do Senhor, porque a presença do Senhor, ela te melhora, te restaura, te ensina. Quem anda com Deus ficará sábio, feliz, frutífero, livre. Pastor, eu estou há tanto tempo na presença do Senhor, mas ainda estou sofrendo. Irmãos, não olhe o que você já passou, mas persevere, porque de glória em glória, de fé em fé. Nós vamos orar agora. Saiba que há uma eficácia. A sua voz tem unção, tem fogo. A sua voz tem a liberação do Espírito. Hoje o Senhor se move através da sua palavra, na sua boca. Não há inimigo que vai ficar em pé, porque há uma unção que despedaça todo o jugo. Essa doença não vai aguentar, essa macumba, essa feitiçaria, esse cativeiro, essa cadeia. Você não vai ter que se esforçar, Deus fará isso para você. Você não vai ter que mudar, Deus vai mudar você.
Aleluia! O divino médico transforma pecadores em santos, endividados em pessoas que têm de sobra, em depressivos em conselheiros da paz, em doentes em canais de cura divina, de pessoas que antigamente estavam no cativeiro do inimigo, agora são canais da glória de Deus. Ninguém poderá amaldiçoar você, porque Deus já te abençoou. E aqueles que Deus abençoou, ninguém amaldiçoa. Você está predestinado à bênção, ao milagre, à paz, à frutificação. Você está predestinado à prosperidade, à saúde, a tudo que você fizer prosperará e dará certo. O Espírito te conduz essa semana. Anda com Ele, diga para Ele, segura na minha mão, Senhor. Habita no meu coração, na minha mente, segura na minha mão. Porque eu quero andar contigo. Pai, obrigado por esses momentos preciosos. Benditas horas de oração, Pai. Aonde o fraco fica forte. Aonde o triste encontra alegria, Pai. Na tua presença o cansado encontra novas forças e se renova como águia. Aquele que estava com dúvida começa a ter respostas. A luz brilha no meio das trevas, Pai. Aquele lar que estava quase destruindo, se dissolvendo, Pai. O Senhor restaura o coração e o amor novamente. Aquela pessoa que estava sem dinheiro para pagar as contas, vai ter para ajudar o órfão, a viúva e a obra missionária, vai ter de sobra. Porque contigo, Pai, é abundância, meu Deus. Contigo é abundância, Jeová Jiré. Pai, essa pessoa tem sido humilhada com telefonemas, cartas. Essa pessoa que tem passado dificuldade financeira, Pai. O cativeiro da dívida, Pai. O cativeiro da depressão, não consegue dormir de noite, Pai. O cativeiro, meu Deus, do desemprego, da doença, a dor no corpo e na alma, Senhor. O cativeiro, meu Deus, nessa vida sentimental, sexual. Deus, nessa hora, aonde está chegando a nossa voz agora? Nós moemos agora toda a obra do diabo. Temos este poder, Pai, debaixo do sangue de Jesus. Porque em Cristo nós recebemos poder e no Espírito nós liberamos poder. Em Cristo somos dignos e no Espírito somos capazes. E neste momento santo e profético, o Senhor diz que inimigo nenhum ficaria de pé diante de nós. E nós conhecemos muito bem os nossos inimigos, pois foram aqueles que o Senhor destruiu na cruz do Calvário. Todo o cativeiro do pecado, todo o cativeiro da dívida e da doença, eu quebro agora em nome de Jesus. Pai, eu fecho a porta do mal e eu abro a porta da vitória em nome de Jesus. O Senhor disse que a porta que nós abrimos está aberta, a porta que nós fechamos está fechada. Eu fecho agora a porta da morte, Pai. Essa pessoa não vai morrer, ela vai viver e vai contar os teus testemunhos, Pai. Essa família vai ser restaurada. Pai, nessa atmosfera que nós estamos aqui, Senhor. Tudo que nós pedimos no teu nome, nós cremos que recebemos enquanto oramos agora. Enquanto estamos orando, o céu está se movendo, anjos estão sendo enviados, algo está acontecendo, assim como aquela figueira, ela secou, Pai, pela raiz. A raiz secou no escondido. Agora nós ordenamos que seque toda a obra do diabo na vida desse meu irmão, dessa minha irmã agora. Toda a força que está nutrindo este mal agora, eu destruo agora em nome de Jesus. Eu destruo todas as cadeias, correntes, toda a força do mal agora está sendo destruída, assim como aquela figueira. Em nome de Jesus, eu destruo toda a obra do diabo na tua vida agora, meu irmão. Se há legalidade, leva o arrependimento e perdoa agora, Pai, em nome de Jesus. Se há brecha, Pai, cobre com o teu sangue, em nome de Jesus. Toda a força do mal agora não pode resistir, porque nós falamos em nome de Jesus agora, em nome do Senhor Jesus Cristo Nazareno. Sai agora dos nervos, dos ossos, do sangue, da pele,
da cabeça aos pés agora, haja saúde em nome de Jesus. Essa alma agora receba sabedoria, paz, fruto do Espírito Santo, dons excelentes. Você que não falava na língua do céu agora, pare de falar português agora. E receba neste momento agora a capacidade de falar na língua do céu. Não é da tua cabeça. Abre a tua boca agora. Não é Deus que fala, é você que fala. Deus é que te dá a capacidade de falar. E você é que fala. Agora não fique chamando gatinho agora. Abre a tua boca, rabacanta, sou. Reblai, tua voz tem fogo. A tua voz, o inimigo não quer que você ore. Porque se você orar, o mal vai sair. Se você mandar, o mal vai sair. Se você profetizar, a semente vai germinar. Porque você semeia, mas é Deus que dá o crescimento. Abre a tua boca agora e profetiza sobre o vale dos ossos secos. Abre a tua voz sem unção. A tua voz tem fogo. Larga de ser tímido, larga de ser passivo, larga de ser religioso. Abre a tua boca, tem unção na sua voz. Tem o Espírito Santo sobre. Só pode se mover segundo a sua palavra. Abre a tua boca agora. Abre a tua rama canda som de subrianda ramana harabashou replastecanda ranamastokotoshotorobosundokondanamai. Espírito Santo, envia anjos, Pai. Envia agora. Começa a curar, meu Deus. Começa a libertar. Começa a prosperar. Começa a santificar. Começa a restaurar essa vida que estava vazia, que estava fria, que estava desanimada, que estava abatida. Essa pessoa que entrou aqui triste, meu Deus, sem força para orar, para te buscar agora, vem ânimo celestial, vem ânimo, vem fogo, vem graça, vem alegria, vem paz agora. Enche esse coração com o fogo pentecostal, meu Deus. Fortalece essa pessoa para crer, dá ela a visão da fé, dá ela, Senhor Deus, olhos e ouvidos espirituais, Senhor. Dá essa pessoa ânimo para evangelizar, dá essa pessoa sabedoria para falar com as pessoas sobre o Senhor Jesus Cristo. Eu estou agora, Senhor, profetizando vida no teu arraial. Uma semana, Senhor, vai à frente, quebrando as portas de bronze, os ferrolhos de ferro, as cadeias, as correntes agora. Eu profetizo, Senhor, uma semana na tua presença de crescimento em todas as áreas. Eu profetizo, meu Deus, a bênção. Eu profetizo, Senhor, o milagre. Eu profetizo, Senhor, a resposta. Eu profetizo, Senhor Deus, a solução. Eu profetizo dentro dessa casa, Senhor, a reconciliação. Eu profetizo sobre este corpo, da cabeça aos pés agora, vida, vida. A saúde é perfeita no corpo e na alma. Toca agora todas as áreas da vida dessa pessoa, meu Pai. Toca esse parente que está lá na casa. Toca esse patrão. Toca agora essa empresa. Toca agora para essa compra, essa venda, esse negócio. Toca agora Harabacanda, Sundeconte, Suprecanda, Lamanai. Toca nesses papéis agora. Em nome de Jesus, toca nessa mãe, nesse pai, nessa filha, nesse neto. Toca agora nessa prima, nesse primo, nesse cunhado, nessa cunhada agora. Espírito Santo de Deus, agora fogo. Queima essa doença agora. Esse câncer desapareça em nome de Jesus. Essa dor desapareça. Sai dos ossos, sai dos nervos, sai do sangue. Órgãos internos agora. Aonde está chegando a minha voz agora? Deus, faz agora uma transfusão de sangue. Aonde está chegando a minha voz agora, meu Pai? Faz agora órgãos novos. Tira esse órgão infeccionado agora, Pai. Tira, meu Deus querido, essa vista embaçada agora. Desembaça em nome de Jesus. Os ouvidos escutem bem. Coração pulsa bem. Fígado, rim, baço, pâncreas, todos os órgãos internos agora, meu Deus. Eu falo agora, um transplante de órgãos agora. Essa pessoa que está com um órgão doente, meu Deus, ela vai ser tocada pelo teu fogo agora, em nome de Jesus. Eu não aceito essa doença, eu não permito na presença do Senhor essa doença, eu não permito na presença do Senhor essa cadeia, esse demônio, eu não permito, eu não aceito, eu não permito. Não pode ficar, tem que sair, tem que sair, tem que sair, tem que sair agora. Aonde houver o mal, aonde houver trevas agora, eu acho você, eu acho você agora. Você vai passar mal, diabo, você vai ser atormentado agora. Aonde houver uma cadeia do diabo, aonde houver agora algo do diabo, sai, sai, sai. Toda obra maligna agora eu quebro, eu arrebento, eu destruo agora. Eu declaro essa pessoa livre, próspera, saudável, cheia do Espírito Santo. Eu declaro essa pessoa agora, essa família salva, meu Deus. Esses familiares que estão na idolatria, na cadeia, meu Deus, agora seja livre.
Essa pessoa, meu Pai, que não conseguia largar este mal, seja livre agora em nome de Jesus. Deus está mudando o teu querer, o teu efetuar, a tua mente, o teu coração, as tuas ideias, os teus pensamentos, teu consciente, teu subconsciente, todo o teu ser agora está mudando. A graça de Deus está inundando, os pensamentos de Deus estão prevalecendo, os sentimentos de Deus estão arrancando toda a mágoa, toda a tristeza. Os sentimentos de Deus prevalecem agora, a sabedoria de Deus prevalece na sua vida. Tudo que você faz, Deus participa. Tudo que você faz é garantido por Senhor, aleluia. Deus, toca agora nessa família, faz um milagre nessa casa, faz um milagre, muda essa mente, esse coração agora, em nome de Jesus, agora, em nome de Jesus, agora. Você que está bem, não coloque dúvida no Espírito Santo, amém? Mas se você teve uma semana difícil, seu coração está apertado, se você precisa de uma oração da igreja, sai do seu lugar e venha até aqui à frente. Nós queremos ungir você com óleo, um ato profético. Deus curar o teu corpo, a tua alma, a tua mente. Você que fala, pastor, eu estou numa batalha tão grande que eu estou aqui pela bondade de Deus, mas meu coração está apertado, estou aflito, eu estou cheio de dúvida, estou angustiado, estou com medo, estou passando perseguição e eu preciso da oração da igreja. Sai do seu lugar, venha até aqui à frente. Nós vamos orar agora por você. Só um pouquinho que eu vou desligar aqui.